A casa que era do Larry Potter. Morrer não. Agora não. Desde que eu era criança, eu sempre quis voar. Deve estar no meu sangue. Desde que eu era criança, eu sempre quis voar. Deve estar no meu sangue, afinal eu sou uma Rai. Meu pai não fechava o bico sobre isso. A liberdade, a leveza. Ele prometeu que ia me ensinar, era só eu completar 18. Espero que cumpra a promessa. Precisamos lutar contra a inteligência para vencer. Eu vi uns salteadores caçando um cachorro. O vira-lata mordeu 3 deles antes de ser pego. Ele vai acabar no açougue deles, que fica ali. Acho que... Sobrevive aqui, sem desperdício.
Você entrou na mira das gêmeas. Sinto muito por isso. Eu vi uns salteadores caçando um cachorro. O vira-lata mordeu 3 deles antes de ser pego. Para com isso! Eu vi uns salteadores caçando um cachorro. O vira-lata mordeu 3 deles antes de ser pego. Ele vai acabar no açougue deles, que fica ali. Acho que ele não merece ser executado. Vai lá salvar o canino. Deixa eu ver o que eu posso fazer. Eu preciso contar uma coisa pra você. Os salteadores, eles levaram meu pai. A minha mãe e eu não vi. Ok, conta comigo. Levando todos para a fábrica de balas deles. Detenha qualquer veículo carregando prisioneiros e liberte os reféns. Precisamos de todos na luta. Você merece morrer! Vai, vai, vai! Bem, vamos. Achei que tinha chegado a minha hora. Melhor agradecer às minhas estrelas. Jesus! Não posso ficar aqui saindo. Ai, Jesus! Nem tive chance.
matando alguém. Bem na cabeça. Ai, essa foi por pouco. Passei por coisa pior. Tomara que encontre algo útil. Qualquer coisa ajuda. Ai, essa foi por pouco.
conta comigo. Não é roubado. Morrer não. Agora não. Nascer neste novo mundo não tem nada para poder comparar. Partiu! Plantas como essa são sempre úteis. Eu tô bem, vamos. Ok, conta comigo. Vão prender o Rush no subterrâneo. Entre do jeito que puder, depois traga-o pra casa. Boa sorte, capitão. Que porra! Indo pra uma posição melhor. Ah!
Melhor agradecer as minhas estrelas. Excelente. Já fizeram o velho cooperar? O Cal tá em cima dele. Trocando de lugar. Cuidado, tem um crenca naquela direção. Que porra! Procurem a voz! Só parem de procurar depois de matar! Não vai escapar da próxima vez. Que merda! Merda, é um corpo. Vou esmagar você! Você tava finalmente em cima!
roubado não é roubado. Já passei por coisa pior. Deus! Cara, eu achei que você tinha morrido. Eu sabia que você ia dar um jeito. Você veio me salvar. Seu louco filho da puta. Você veio me salvar. Nós temos que ir. Já! Vamos indo. Vou tirar a gente daqui com a torreta. Eu vou dirigir para tirar a gente daqui. Você fica na arma pesada atrás. Nós temos que sair daqui. Suba na garupa daquela moto. Vamos indo. Vou tirar a gente daqui com a torreta. Eu vou dirigir para tirar a gente daqui. Você fica na arma pesada atrás. Eu vou dirigir para tirar a gente daqui. Você fica na arma pesada atrás. Vamos. Nós temos que sair daqui. Suba na garupa daquela moto. Vamos! Vai, vai, vai! Estão vindo direto pra cá. Inimigo atrás de nós! Inimigo atrás de nós! Estão colocando pressão na gente! Estão na direita! Estão vindo pela direita! Inimigo na direita! Estão na esquerda!
Minha perna está fodida demais para dirigir. Você sabe aonde estamos indo. Vai ter que dirigir até lá. Achei que não sairia vivo dessa. Obrigado por arriscar sua pele por mim, capitão. Você não vai acreditar no que eu vi. Uma noite, a mina foi atacada por pessoas que pareciam ter saído da Idade das Pedras. Elas lutavam contra escopetas usando só arcos e flechas. Acertavam elas, mas continuaram vindo. Olha, eu não acredito em bruxaria, nem magia, mas eu sei o que eu vi. Aquelas pessoas tinham algo que eu não consigo explicar. Se a gente pudesse descobrir o segredo delas, talvez tivéssemos uma chance contra gêmeos. Tô cansado pra caralho, tenho que recuperar meu fôlego. Nossa, Rush, eles te deixaram desse jeito? Não é nada. Um ou dois e vou ficar bem. Eu ouvi direito? Você é Thomas Rush? Você deve ser a senhora Rye. Carmina me falou muito de você. Sua filha das mais duronas. Como se eu não soubesse. Carmina, pegue o álcool. Tá bem. Deixa eu ver essa ferida. Cuidado. Vai ter que dar uma mexida nessa junta. Só sobrou você de lá? Aham. Eu sinto muito. Nem imagino como se sente. Responsável. As gêmeas conseguem nos tirar a esperança. Já dá pra ver porque precisamos da sua ajuda. Não sei se ainda posso ser útil de alguma forma. Ainda podemos fazer isso, Rush. Ampliar e reforçar esse lugar exatamente como conversamos. Não é fácil assim. Chama-se especialistas, técnicos. Mas você começou com pouco. Não é diferente aqui. Você já fez isso. Mostre como. Vamos precisar de mais gente. Gente disposta a aprender muito e rápido. Nós vamos. Bom, isso deve ajudar. Preparado? Tô. Vai. Beleza, então. Vamos trabalhar. Uau, para! Que tal descansar antes? É, boa ideia. Olá. Oi, senhor. Não acredito que você escapou daquele acidente. Gente, o que vai fazer?
Com as pessoas certas e a motivação certa, podemos ter algo especial neste lugar. Sempre que eu montava acampamentos no oeste, eu levava as pessoas certas para fazer o trabalho. Pois são os especialistas que vão fazer tudo andar para frente. Sem eles, não progredimos. Os especialistas que trouxe estão se saindo muito bem. Acho que podemos dar o primeiro grande reforço à Prosperity. Olha só, capitão. Tenho tanto orgulho de você que vou deixar você fazer as honras. Prosperity. Gostei. Eu teria inventado algo pior. Algo bem terrível como oásis ou base principal. Não faria jus às pessoas daqui. Prosperity, prosperidade. Esse é o espírito. Eu ouvi histórias sobre um javali selvagem chamado Horácio. Parece que aquele porco gosta de brigar como ninguém. Será que você poderia convencer a família dele a emprestá-lo por um tempo?